O que passa na cabeça do Renan Calheiros naquela CPI que você... É um teatro aquilo, não é um circo. O que passa na cabeça dele com esse indiciamento? Esse indiciamento, para o mundo todo, vai que eu sou homicida. Pessoal, até coloquei aqui o meme do Acertou Miserável, porque, assim, realmente, essa foi a análise mais lúcida que o Bolsonaro teve desde que ele sentou nessa cadeira presidencial, né, de que ele passaria, né, para o mundo inteiro ali, a imagem de que é um genocida, um assassino, porque foi exatamente isso que aconteceu. Todas as redes de TV do mundo colocaram ele lá em destaque, mostrando realmente o que ele é, né? Tudo que a gente viu que ele fez aqui. Então eu começo aqui pela BBC e depois eu vou passando umas reportagens da imprensa mundial. Crimes against humanity, forging documents, incitement to crime. These are just some of the charges being recommended by a damning parliamentary inquiry into President Bolsonaro's handling of the coronavirus pandemic in Brazil. Como acontece, o descontentamento aumenta ao ritmo da subida dos combustíveis. Esta quarta-feira, o Presidente da República promulgou o diploma que limita as margens de lucro das gasolineiras. Foram mais de 6 meses de investigações sobre a gestão do governo frente à pandemia que já matou mais de 600 mil brasileiros. O relatório final que recomenda o indiciamento de 66 pessoas, entre elas o presidente Bolsonaro, foi apresentado na semana mais triste da Comissão Parlamentar de Inquérito, em que foram ouvidos parentes de vítimas. Muitas histórias de perda e críticas ao presidente. A mulher que perdeu o pai e a mãe no intervalo de poucos dias falou da mágoa sobre ocasiões como esta em que Bolsonaro imitou o desconforto de vítimas da Covid. Quando você tiver a falta de ar, você vai para o hospital. Quando a gente vê um presidente da República imitando uma pessoa com falta de ar, isso para nós é muito doloroso. Se ele tivesse ideia do mal que ele faz para a nação, além de todo o mal que ele já fez, ele não faria isso. O pai do jovem de 25 anos, que morreu no ano passado, lamentou a falta de respeito do presidente, como nesta vez em que foi questionado pelo aumento de mortes no país. Lamento, quer que faça o quê? Eu sou Messias, mas não faço milagre. 3 dias depois de enterrar meu filho, eu ouvi aquela fatídica frase: e daí? Eu escutei lá no meu coração: e daí que seu filho morreu? O relatório final, baseado em mais de 50 depoimentos no Senado, quebra de sigilos telefônicos, bancários e apreensão de documentos, responsabiliza Bolsonaro por mortes ao recusar as primeiras ofertas de vacinas, ao criticar o uso de máscaras, incentivar aglomerações e o tratamento precoce não comprovado cientificamente. Ficaram de fora do relatório as acusações iniciais ao presidente de homicídio qualificado e genocídio dos povos indígenas na gestão da pandemia. Mas o documento recomenda que Bolsonaro seja indiciado por 9 crimes. Entre eles, o emprego irregular de verbas públicas, charlatanismo, incompatibilidade com o decoro do cargo, crime de responsabilidade contra a humanidade. Antes de ser encaminhado ao Ministério Público, o relatório será votado na semana que vem pela comissão formada por uma maioria de opositores ao governo. Ivani Flora, SIC, Rio de Janeiro. Bolsonaro is an avowed anti-vaxxer. In fact, when he attended the United Nations meeting in New York last month, he had to eat pizza on the sidewalk because no restaurants would allow him inside unvaccinated. Nearly 1,200-page report that effectively blames Mr. Bolsonaro's policies for the deaths of more than 300,000 Brazilians, half of the nation's coronavirus death toll, and urges the Brazilian authorities to imprison the president. It's the first time I've seen some official action taken that accurately represents how I have to say, I feel about the crimes we have all witnessed. Crimes in a sort of philosophical moral sense, not necessarily strictly legal. Bolsonaro and Trump, along with several like them around the world, they just willfully got hundreds of thousands of people killed. Bolsonaro often appears in public without a mask and has been openly skeptical of vaccines. When his health minister fell ill with COVID-19 just last month, he was quick to push his point. He took 2 doses of vaccine and he got infected. He lived wearing a face mask and got infected. The commission repeatedly talked about the inactivity of the institutions to move against Bolsonaro. So one thing which is certainly going to happen is that this report will be sent to the International Court.
A leaked draft of the report originally suggested charges for homicide and genocide of the country's indigenous population. Late last night, those two suggestions were dropped. O genocídio não foi retirado, ele foi trocado por mais um indiciamento de crimes contra a humanidade. Bolsonaro is accused of downplaying the pandemic, which caused 600,000 deaths in Brazil, the world's second largest toll. The report says thousands of lives could have been saved if the president had taken the virus seriously. Bolsonaro.